श्री राधे। हरे कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे Yeah.
Dentre todas as 8 milhões e 400 mil formas de vida que existem, a forma humana é a mais rara. Mais difícil do que nascer nessa forma humana? Encontrar o seu mestre espiritual. Então, nós somos muito afortunados. Temos tudo o que precisamos nessa vida. A casa que não recebe o mestre espiritual é como um buraco da cobra. Mas a casa que recebe um salo se torna a própria Goloka Vrindavan. Arjun, não devo pedir para o senhor falar, dar umas palavrinhas apenas? Também? Só aprendendo, me interessando um pouquinho, dia, quem sabe eu chego lá, né? Aprender é bom. Aprender é bom. E eu quero agradecer a todos que vieram aqui, né? A gente abriu nossas portas para receber todos vocês. Estamos muito felizes que todos estão aqui. Obrigado. Obrigado. Obrigado.
Ontem eu estava lendo uma palestra, um Harikatha,
Shila Gurudeva, Vaishnava Goswami Maharaj, deu nos Estados Unidos. If Harinam Diksha or taking receiving Nam Diksha, many things are true. Muitas pessoas, né, aceitam iniciação, Harinam e Diksha, isso é verdade. É. But if you have no 1.8 with Guru and not concentrated mind chanting Hari Name, you will never to develop this spiritual life. Mas se você não é um direcionado ao Guru, focado no Guru, e se você não concentra sua mente no cantar dos santos nomes, você não irá desenvolver a sua vida espiritual. That means is what? You have to be investors. So, nistha, steadiness with chanting Hari Name. Steadiness, nistha with Guru and nistha with Seva, Seva. Significa que vocês devem dar muita ênfase em desenvolver essa nistha, essa estabilidade, essa firmeza no cantar dos santos nomes. Também no mestre espiritual e no, na prática do serviço, devoção. You have to take vow. Always I'm taking vow, making vow. What is that? Anta khanda ha jadi pram tatha vadame na chai bodhi. If my body cut in pieces, I will never give up Guru, I never give up. Vocês têm que fazer esse voto, né? Você tem que fazer o seguinte voto. O meu corpo pode ser até mesmo cortado em pedaços, em pedacinhos. Mas mesmo assim, eu nunca vou parar de cantar Hare Krishna. So try to understand, in this material world, your life will come, many things will be happening. Big storm and hurricane will come. This is true. Então, meu corpo pode ser cortado em pedaços, mas eu nunca vou abandonar nenhum mestre espiritual, Guru e nem santos nomes. É verdade que muitas coisas vão acontecer na vida de vocês. Muitas coisas, né? Furacões, tempestades, muitas turbulências na vida. Because you are in this material world, this nature of the material world giving many problems. Porque vocês estão neste mundo material. E a natureza deste mundo material é que dá problema, tudo dá problema, muitos problemas. Who has no problem? Raise your hand. Quem não tem problema? Levanta a mão. Maybe only mad person, I have no problem. Só uma pessoa louca iria dizer, ah, eu não tenho nenhum problema. Because he is mad, so he's no problem. Afinal, ele é louco, então ele não tem problema nenhum. No problem. He's mad, but he's no problem. Já que ele é louco, ele não tem problema nenhum. This is what? Na verdade. In your life, every second, every moment, problem will come. This is the nature. Então, na sua vida, em cada momento, em cada instante, né? Vem problemas, problemas em nossas vidas. Essa é a natureza mesmo. Problem will come. Não, por exemplo, em primeira instância, são problemas que relacionados ao nosso corpo, né? Que a gente enfrenta. Sometimes we're disease, distress is coming. This is nature. Né? Uma doença, né? Essas aflições. Isso é a natureza, é natural desse mundo. Sometimes we become sick also. Às vezes a gente fica doente. Body problem. Isso é um problema corpóreo mesmo, do corpo. Mind problem also come. Às vezes a gente enfrenta problemas assim, mentais. Money problem. Às vezes problemas financeiros. And who has no money problem? Quem não tem problema financeiro nenhum, levanta a mão. Quem não tem problema financeiro? Only baby will be raised. Só um bebezinho pode levantar a mão e vai dizer que não tem problema de dinheiro. Porque ele não tem dinheiro. Because this is the nature. All problem. And friend problem, wife problem, children problem, boyfriend problem, girlfriend problem, many problems. Então são muitos problemas, né? Problema com o pai, com o filho, com os irmãos, com a mulher, com o namorado, com a namorada. Muitos problemas. You cannot solve all the problems. If it will be solve one problem, then 100 problems solve. E não dá para a gente resolver todos os nossos problemas. Tipo assim, você resolve um problema e logo depois automaticamente vem mais 100 problemas para cima de você. I give an example. If you put the heat in the room, then what happens? And open the window, then outside air will come and lock the air inside the room. Por exemplo, você aquece seu quarto. Um aquecedor, enfim, você aquece seu quarto. E aí quando você abre a janela, aquele ar frio, ele entra e ele preenche o seu quarto. You understand this is science. Entenderam essa ciência? Essa é ciência. You understand? Right. Understand? What do you understand? Que se você aquece seu quarto com aquecedor, então você pode aquecer o quarto, mas se você abrir a janela, vai entrar frio e vai esfriar tudo.
This is the science explaining this thing. Eh? That when you put the fire or heat, that air will be light, they will go and automatically outside, air will come, fill up, that's the thing. This is nature. Então, o que acontece? Se você aquecer o ar, né, tanto com a lareira quanto com o aquecedor, esse ar se torna mais rarefeito, né, mais leve. Então, ele, se você abrir a janela, ele vai, o ar frio, enfim, o ar que está lá de fora, ele vai entrar e vai invadir e vai ocupar o local do ar quente. O Gurudev Amarikai, ele asked one question. Many scientists. Lá nos Estados Unidos chamam os cientistas, né? Aí um dia o Gurudev fez uma pergunta para eles. One. Glass, one bottle. É uma garrafa. Empty bottle. Uma garrafa vazia. Empty bottle inside air or not? Existe ar dentro da garrafa vazia ou não? How to? Yes. And to free all the air come out from the empty bottle. Como fazer com que todo o ar que tem dentro de uma garrafa vazia saia da garrafa? Vacuum. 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 You take the vacuum, then water will go out. Hey, air will come. You understand? Vocês entenderam a pergunta? But very easy, you can that the air free from the bottle, just you flap the water, the bottle. Então, senhor, tem um processo de vácuo, ou então você simplesmente pode encher a garrafa com outra coisa. Aí, se você encher com outra coisa, na hora o ar que está ali vai sair. This is good, simple. For example, how to think anything. Other thinking, oh, maybe how to vacuum water, yeah, the. If you pour the water, slap the water, then, yeah. Não precisa pensar assim, como fazer, né, um sistema de vácuo para deixar a garrafa sem ar nenhum. Não, simplesmente bote água na garrafa e aí o ar vai sair. Twice again, because this your how to solve your problem. Por que eu estou falando isso? Assim, como vocês podem resolver seus problemas? I told you, there are many kinds of problems. Eu falei que a gente tem muitos tipos de problemas, né? Not one problem. Não só um tipo. Many thousand problems. Milhares e milhares de problemas. But all problems will solve if we chant Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama. Chant holy names, also think. Everything, all problems are coming from the of mind. All previous fruitive activities. Então, para resolver seus problemas, vocês devem cantar os santos nomes de Hare Krishna, os santos nomes de Deus, e também vocês devem sempre pensar o seguinte: os problemas que eu enfrento na minha vida, nessas aflições, sofrimentos, na verdade são resultados das ações que eu mesmo fiz no passado, na minha vida passada. No one, do karma. No one your enemy, no one your friend. Neste mundo material, ninguém é seu amigo e ninguém é seu inimigo também. You did some progress that is coming. Action. Então você fez alguma uma ação, né? E é essa reação da ação, ou seja, o fruto dessa ação está vindo para você agora. But you blame the others. Mas você vai e culpa os demais. Try to understand me. What is your Brahma, you are saying? Tatte no kampam susamikshamano hunyana imahatna kritama vipakam nirbhava papuri ilana namaste jiyasya yajanda kripaibhava Brahma ji is a good boy. Tatte no kampam susamikshamano. All you think? Oh my Lord, this is your anukampa. Anukampa means this is your mercy. Or I am suffering of my previous fruitive action. Or in one or another. Então você sempre deve pensar como o Senhor Brahma, né, recita nesse verso. Né, que assim, tudo que acontece é ó Deus, é a sua misericórdia. Anukampa, a sua misericórdia de coisas que estão acontecendo. Ou você também pode pensar, na verdade, as coisas que acontecem na minha vida são frutos das minhas ações passadas. Learn this look. If you want to become the devotee of Krishna, you must learn this look. Tatte no kampam
Se você quiser se tornar um devoto de Krishna, vocês devem aprender esse verso do Srimad Bhagavatam, que diz exatamente isso. Krita Vipakam significa que você já fez na vida passada, essa reação das ações que você fez estão vindo para você agora nessa vida. É isso que você enfrenta nessa vida, reações. Therefore, every action is equal and opposite. Para toda ação existe uma reação de igual intensidade, mas no sentido oposto. So you should not blame to Lord, blame to others. Vocês não devem assim culpar ninguém, culpar Deus, não devem fazer esse tipo de coisa. Just to tolerance and chant holy name, do holy name. Apenas tolerem e cantem santos nomes e façam Bhagavad Sadhana para Krishna. Yeah. Because this is the nature, because previous life you did, that things are coming, what to do? Porque fazer o quê, né? Você fez uma coisa na vida passada e a reação disso está vindo para você agora. Fazer o quê? So, just to solve. How to solve? Chanting. Tolerance and chanting. E aí como resolver isso agora? Apenas tolere e cante os santos nomes. You try to understand. If you want to become devotee, then you have to follow these things. Chant holy names and tolerance and pray to Krishna. Então, se vocês querem se tornar devotos, vocês devem seguir isso. Vocês têm que tolerar e orar a Krishna. Don't you try to take revenge. Não tente se vingar. Não busque vingança. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Another thing in this material world, you try to understand. Everything coming and going. As like high tide and low tide. Tem que entender que nesse mundo material, tudo vem e vai. Como a maré, né? A maré alta e a maré baixa. Time is very powerful. When you have good time, then wealth, money, friends, name, fame, reputation, things coming. O tempo é muito poderoso, né? Quando está assim, um momento bom, né? Um tempo bom, você ganha muito dinheiro, fica com muitos amigos, fica muito famoso, uma reputação, você é honrado, prestigiado. And when your bad time will come, then everything is also good. Mas quando tem maus tempos, né? Um momento ruim para você, você vai perdendo tudo, tudo vai embora da sua vida. Same friend, he will become your enemy. Aquele mesmo amigo que você tinha antes, agora ele virou seu inimigo. Why? You ask yourself. Because time is very powerful, son. Por quê, né? Pergunte-se a si mesmo. A resposta é porque o tempo é muito poderoso. But you have to one point with the Guru and Krishna, then you like yourself. Again? Mas vocês devem ser unidirecionados, focados em Guru e Krishna. E assim a vida de vocês será exitosa e vocês irão alcançar a Deus. Just to tell you one very nice beautiful story from Mahabharata. Eu quero contar para vocês uma história que é muito bonita e é uma história do Mahabharata. Who knows? How many of you heard the name of Mahabharata? Quantos de vocês aqui já ouviram falar nesse nome, Mahabharata? Mahabharata. Maha means great. Então, Maha significa grande. Bharat means India, the great of India. Então, Bharat significa Índia, né? Então, a grande Índia, ou a grandeza da Índia. But in this Mahabharatam, this course is two things. Então, a grande Índia. E aí, nesse Mahabharata, né, que é essa escritura, duas coisas são discutidas. That is called Kauravas and Pandavas. São os Kauravas e os Pandavas, duas famílias. The son of Dhritarashtra, they are called Kauravas. Dhritarashtra, Duryodhana, Dushasana, they are Kauravas. Os filhos de Dhritarashtra são chamados de Kauravas, né? São Duryodhana, Dushasana, etc. Essas pessoas. Are Pandavas, the son of Pandavas. They are called Pandavas. Já os Pandavas são os filhos de Pandu. Pandu's son, they are called Pandavas. Filhos de Pandu são os Pandavas. And how many sons? São quantos filhos? Three or four? Five. Okay. Você sabe melhor do que eu, né? Yudhishthira, Yudhishthira, Bhima, Arjuna, Nakula. Ok, good. Muito bom. Sabe melhor do que eu, né? Quantos filhos? So,
How many sons of Dhritarashtra? E quantos filhos de Dhritarashtra? 100. 100. Are Pandus how many? 5. And they are Kshatriya, no? Então são 100 filhos que Dhritarashtra tem e Pandu tem 5 filhos e eles são kshatriyas, são guerreiros. So they are duty to protect the country. Então eles são reis, né, tipo a família real, eles são guerreiros e o dever deles é proteger o país. So if you are kshatriya, you have to learn archery, that is called dhanusvidya, yudha. Então se você for um kshatriya, né, você deve aprender essa arte, né, da arqueria. Arqueria. Quem? Ah, é. Arqueria, que é essa arte da arco e flecha. So, Guru Dronacharya, he taught to them, Acharya, both, Kauravas and Pandavas. Então, o Guru, chamado Dronacharya, ele ensinou a arte da arqueria, tanto para os Pandavas quanto para os Kauravas. So, how many his students now? Então, quantos estudantes ele tinha, Dronacharya? How many students of Dronacharya? Quantos? 105 alunos. And also, he gave the archery teaching to his son, Ashwatthama. E também o Dronacharya também estava ensinando a arte da arqueria para o filho dele, que se chamava Ashwatthama. Because his own son, Guru's own son, Guru was giving teaching to others, also giving teaching, his son. Então, porque Dronacharya tinha só esse filho, né, Ashwatthama, então ele estava ensinando para todos os outros, os discípulos dele, estava ensinando e também ensinando para o próprio filho dele, Ashwatthama. But Dronacharya in his school, 105 students. There are 5 Pandavas and 100 Kauravas. Então, Dronacharya, na escola dele, ele estava ensinando 105 alunos. Quem? Os 100 filhos de Dhritarashtra e mais de 5 filhos de Pandu. Dronacharya, he gave equal to love and affection all his students. Dronacharya, ele geralmente tratava com o mesmo amor e carinho todos os seus alunos. Guru means Ishwar. He gives love and affection equal of his students. Geralmente o guru como é que ele é? O guru ele vai dar sempre o mesmo amor e carinho para todos os alunos. He did not discriminate. Ele não faz assim uma discriminação. Father, he gives love and affection all his sons and daughters. Como por exemplo o pai, né? O pai também dá amor e carinho para todos os seus filhos. In the same way, Dronacharya, he loves and affection all his students. Então, 105 students. He gives love and affection. Então, dessa mesma forma, Dronacharya dava amor e carinho para os seus 105 alunos. But 104 students in their mind, so much, in their mind is coming. Oh no, Gurudev, he loves to Arjuna. Então, eram 105 alunos. E aí, desses 105, 104 ficavam na mental pensando assim, ah, Gurudeva, ele dá mais carinho, mais amor para Arjuna. They complain. Dronacharya. Oh. All you are your students, but you are giving so much love and affection with Arjuna. Why? E aí eles chegaram a reclamar com o Guru Dronacharya, falando assim, ó, todos nós somos seus alunos, mas você dá muito mais amor e carinho pro Arjuna. Por quê? That means Arjuna is your best student, so we are not. Why? Ou seja, Arjuna é o seu melhor aluno e a gente não é seu bom aluno, por quê? Sometimes your mind comes this way also. Às vezes vocês também sentem esse tipo de coisa, não sentem? Na mente vocês não ficam pensando? Coming or not? Vem ou não vem? Ciúme de Gurudeva. Ciúme de Gurudeva. Será assim? Ciúme de Gurudeva. Jealous of Gurudeva. Já não se acordei. Não, você quer dizer ciúmes com os outros irmãos em relação ao Gurudeva, né? Não, mas sim, a gente tem a ver ciúme de Gurudeva, menos eu tenho. Mas Dronacharya. Dronacharya, não. I am giving love and affection to all of you.
Mas aí Dona Tiara falava assim, não, não, é, eu vou dar amor e afeição para todos vocês. Eu dou amor e afeição para todos vocês. But we, I, but there probably no problem. We are looking. You are looking too much intense, you? Yeah. Arjuna, not too intense. Why? E aí os outros falavam assim, os outros alunos, mas você, a gente percebe que você tá, dá um, né, um carinho especial para Arjuna. Por quê? Everything is Arjuna, Arjuna, Arjuna. Not why, not why. Você está sempre chamando Arjuna, Arjuna, Arjuna. Por que que não chama meu nome? Your parents, you ignore us. Ou seja, você ignora a gente. That time Duryodhana said, no, no. I give love and affection to you, but try to understand. Aí Duryodhana falou, não, eu também dou amor e carinho para vocês. Mas é que tenta entender o que acontece. Yeah? Depende on your ekanista. Depende se você... Depende da sua ekanista. Ekanista means is what? Arjuna ekanista? O que vocês entendem por ekanista? How do you ekanista? One-pointed. Ekanista significa como ser unidirecionado. And if you not one-pointed, so you cannot receive the mercy of Guru and Krishna. E se você não for unidirecionado, você não vai conseguir receber a misericórdia and de Guru e Krishna. Guru gives mercy as like sort of rain everywhere. But where is the container, that rain will be a container. But that means this is not the fault of the cloud, rain. Então o guru é como dá misericórdia em toda parte, como se fosse assim, a chuva ela chove em todo lugar. Mas onde que a chuva vai ficar contida? Onde tem assim um pote, por exemplo, aí a água ali fica retida. Do you understand, brother? Rain is everywhere, on the top of the mountain, ocean, earth, everywhere. But where the rain is coming and staying there? Where the Então não é culpa da nuvem, né? Na verdade a nuvem chove em todo lugar. Mas onde que a água vai ficar contida, a água da chuva? Quando tem algum pote, alguma coisa. To try to understand, this is whose fault? Então a culpa é de quem? Tente entender. The cloud fault or the fault of the mountain? É culpa da nuvem ou da montanha? Why not the top of the mountain, the water? Because there are no container. Water is there, same rain is coming. But water falling down, coming down. Então a culpa é de quem? Da nuvem da montanha, né? A mesma chuva que chove em outro lugar, chove também no topo da montanha. Mas a água não fica ali estocada no topo. A água não fica no topo da montanha, ela escorre para baixo. But if you make one big nice pond in the top of the mountain, then water will be also there. Mas se você fizer um poço assim lá no topo da montanha, a água fica retida também ali. Sometimes if you go to the mountain and give some place also, water is there. And some hole there, they look like small pond and water is there. Então às vezes tem uns lagos assim, sabe, no topo da montanha. Tem alguns buracos assim nas montanhas que forma tipo um lago. That means conclusion is that, need the container. You make the container in your heart, then you receive the mercy of Guru and Krishna. Então significa que você deve fazer do seu coração esse container. Né? Esse recipiente para poder receber a misericórdia de Guru e Krishna. And if you not make the container in your heart, so how will you receive this war of mercy of Guru and Krishna? Então, se você não fizer do seu coração um recipiente ou um recipiente dentro do seu coração, como que você vai poder receber essa misericórdia ou reter essa misericórdia de Guru e Krishna? This is to understand or not? Vocês entendem isso que eu estou falando? So what is your duty? Então, qual é o dever de vocês? How to make the container in your heart and receive the sort of mercy of Guru and Krishna. Fazer um recipiente no seu coração para você poder receber essa misericórdia de Guru e Krishna. But sometimes people cannot understand. Guru, they, no, I. You must be what is called? Partial. And what is called? Partial. Partial? To Arjuna, not us. Então, você tem que fazer isso, mas às vezes o discípulo não consegue entender. Como nesse exemplo, né? Então, os outros discípulos falaram. Não, Gurudeva, não. Você com certeza você está sendo muito, tá muito parcial com a Arjuna. Gurudeva, não. I am equal to the all. Aí Gurudeva dizia, não, eu sou epônime com todos vocês. Gurudeva, again, try to explain. You have to one point, they understand. O Guru ficou tentando explicar, você tem que ser unidirecionados, aí vocês vão entender. Ok, Gurudev, thank you. Ok, Dronacharya diz, ok, I'll take test. Aí Dronacharya, o Guru falou assim, tá, eu vou fazer um teste então. That time Gurudev, Dronacharya, he called 100 brothers of Duryodhana and 5 brothers of
Yudhishthira. Vamos fazer um teste neles. Aí o Gurudeva Dronacharya depois chamou os 105 alunos, né? Os 100 filhos de Dhritarashtra e os 5 filhos de Pandu. And also came one place, very nice, beautiful tree. There is only one very tall tree out there. Aí ele chamou, levou todo mundo para um campo, né? E tinha no meio desse campo assim uma árvore bem alta. So Dhritarashtra Guru, first he put one bird, toy bird, on the top of the branches of the tree. Então antes desse, o Guru Dhritarashtra já havia colocado no topo da árvore um passarinho de brinquedo. Then all his students, how many students? 105. E todos os alunos dele, que eram quantos? 105. Já estavam sentados ali embaixo da árvore. Then Dhritarashtra told, okay, many years, I also taught you my archery. E aí, Dhritarashtra falou para os alunos, bom, por muitos anos eu ensinei para vocês a arqueria. Now I'm take test. E agora eu vou fazer um teste. How do you learn my Quero aplicar um teste com vocês para saber quanto vocês aprenderam do que eu ensinei. If you 1 year go to school, then after 64 days, then the examination will come or not? Se você frequenta a escola por um ano, depois de 64 dias que você está estudando, né, não tem sempre uma prova? You go to school, then you sit on the examination hall, and you have to write question answer. Né, quando a gente frequenta a escola, a gente sempre tem que, né, fazer as provas e tal. Né, para eles examinarem nosso conhecimento. Não, only to going to school, no examination. Não é só ir para a escola, sem fazer prova, não. If you go to school, after 1 year, you have to give the Então, quando você vai à escola, né, todo ano você tem que fazer as provas. Understand? Then teacher will give report, you are pass or fail. Aí depois aí o professor vai, né? Vai ou te passar ou te reprovar. You fail, then stay same class, you pass, then go another next class. Se você, né, você não passa na prova, você pode até, né, repete o ano, ou se você passa na prova e tal, no, do ano, você vai e passa para a próxima série. You are going to school or not? Vocês vão à escola aqui ou não? Yeah, examination or not? Tem os testes e as provas também? Não, only 5 years going to school. Só 5 anos indo para a escola sem parar e não tem nenhuma prova. Ok. So in the same way, Dhritarashtra, he told his 105 students, I gave class to you, my archery, how do you learn? Now I will take test. Então Dhritarashtra falou para os alunos, bom, então eu ensinei para vocês a arquearia e agora eu quero fazer uma prova, né, um teste. All the students, yes, Gurudev, we are prepared to give test. Aí todos os alunos animados, sim, Gurudev, a gente está pronto para o teste, para a prova. We learned everything. A gente aprendeu tudo de você. They have to answer to, okay, take this bow and arrow. Look, this bow and arrow. Aí Dronacharya foi e deu para eles um arco e uma flecha. First look on top of the branches of the tree, I put one very nice, beautiful bird. Então veja que no topo dessa árvore eu coloquei ali um passarinho muito bonitinho, de brinquedo. But you have to point it and the eyes of the bird, people of the bird, and with this arrow. E com a ponta dessa flecha vocês têm. Com essa flecha você tem que mirar bem no, na pupila dos olhos do passarinho. They are very easy, right? Aí eles falam, ah, muito fácil, só tirar. Sometimes you also do it. If you point on the tail, then you have to take one, and you have to point the center. What is called that? Setar no alvo. No. Dart. Okay. Right? You have to swing in the circle, one very small dot you have to take and... Então, às vezes a gente brinca disso, né? É jogo de dardos, né? Tem assim, né, na parede e tal, né? E você tem que... Tem o alvo e você tem que acertar bem no centro. So, in the same way, Dhritarashtra told, you do this, and take this bow and arrow. Then one you will take, 1, 2, 3. Go. Then you... Fine. And point it in the eye of the Então, Dhritarashtra falou, então, vocês agora têm que mirar no olho do pássaro, na pupila do olho do pássaro, né? E aí, quando eu falar 1, 2, 3, vocês atiram. Okay, they are ready. They first give the bow and arrow in the hand of Yudhishthira, because he is the eldest
person in the story? É, então é primeiro, a fazer a prova, né, foi Yudhishthira, porque ele era mais velho ali. And when Yudhishthira took the bow and arrow, but he is Gurudev. Are you looking at the bird? É, como é que o arco e flecha assim, Gurudev? Você está vendo o pássaro? Yes, Yudhishthira, yes, Gurudev, I am looking at the bird. Sim, Gurudev, eu estou enxergando para o pássaro. And how many eyes of the bird are you looking? Quantos olhos do pássaro você está vendo? How many? Quantos? Were they two? Dos dois olhos. Okay. Ah, tá. Are you looking under the trees? Your brothers are here. Você tá vendo que embaixo da árvore estão seus irmãos? Then we, yes, Gurudev. Sim, Gurudev, eu também estou vendo. And I looking to you and all my brothers here, Kauravas and Pandavas. Estou vendo o senhor, também estou vendo os meus irmãos, os Kauravas e os Pandavas, está todo mundo aqui, estou vendo. Are you looking? How many the leaves of the trees? Você está vendo quantas folhas tem nessas árvores? Nessa árvore? Yes, Gurudev, many, many leaves of the tree. Sim, Gurudev, estou vendo que essa árvore é cheia de folhas. Right side, left side, are you looking? Yes, Gurudev, see, I'm looking. This side, river, this side, mountain, I'm looking. Estão descrevendo o que tinha do lado direito e esquerdo dele. Aí a Yudhishthira falou, sim, Gurudev, eu estou vendo tudo. Estou vendo o rio, estou vendo tudo que tem aqui em volta. Are you looking? Again, are you looking the eyes of the bird? E de novo, ele perguntou assim, o Guru perguntou, você está vendo o olho do pássaro? Yes, Gurudev, I am looking the eyes of the bird. Sim, Gurudev, estou vendo o olho do pássaro. And again, also ask, are you looking how many leaves of the trees? E você também está vendo as folhas da árvore? Quantas folhas tem? Yes, Gurudev, I am looking. Many leaves of the tree. Sim, Gurudev, eu estou vendo que tem muitas folhas nessa árvore. Are you looking under the tree? Your brothers? Está vendo que embaixo da árvore seus irmãos estão ali? Yes, sim, estou vendo. Then Dranacharya, sit down. A Dranacharya falou para ele assim, senta. Give me bow and arrow. Me dá o arco e a flecha. Then one by one, ask, then give to bow and arrow, bow and arrow to Duryodhana. Então ele foi depois, aí Dranacharya pediu para ser a vez de Duryodhana. Daí ele deu arco e flecha para Duryodhana. First give to Yudhishthira, then Bhim, Nakul, Sahadev, then give Duryodhana, Dushasana and all his brothers. Então, primeiro, Dronacharya deu o arco para Yudhishthira, depois para Bhim, depois Nakula, Sahadeva, e depois passou para Duryodhana, Dushasana e os outros irmãos, todos os irmãos. Then, Dronacharya asked the same question. Are you looking? Duryodhana, are you looking? The bird? Yes, Gurudev. Então, Dronacharya fez a mesma pergunta para todo mundo. Essa pergunta, você está vendo o pássaro? Aí, por exemplo, Duryodhana falou, sim, Gurudeva. Are you looking how many brothers under the tree? Está vendo quantos irmãos tem embaixo da árvore? Yes, Gurudev, I'm looking, everybody. Sim, Gurudev, eu estou vendo todo mundo. Then Dronacharya took bow and arrow. Okay, sit down. Aí, Dronacharya pegou também o arco e flecha da mão de Duryodhana e falou, senta, vai. Then, finally, Dronacharya gave bow and arrow in the hand of Arjuna. E aí, finalmente, Dronacharya deu o arco e flecha nas mãos de Arjuna. Then Dronacharya asked Arjun, are you looking the bird on the top of the branch of the tree? E aí então Dronacharya perguntou para Arjuna, Arjuna, você está vendo que tem um pássaro no topo da árvore, no topo do lugar da árvore? Then Arjun told, yes, Gurudev. E aí Arjuna falou, sim, Gurudev. Now what are you looking? E o que você está vendo agora? Hey, Gurudev, I am looking on the eyes of the bird. Arjuna disse, Gurudev, eu estou olhando o olho do pássaro. Are you looking under the tree, your brothers? Você está vendo, Dronacharya perguntou, você está vendo que embaixo da árvore, seus irmãos estão ali embaixo da árvore? Arjuna replied, Gurudev, no, I did not see. Arjuna falou, não, Gurudev, eu não vi meus irmãos. Did you see right side, left side of the trees, mountain and river? Viu o que está do lado direito, esquerdo dessa árvore? Viu a montanha, viu o rio? No, Gurudev, just I am looking the eyes of the bird. Não, Gurudev, eu estou só olhando e vendo o olho do pássaro. Are you looking the eyes of the bird now?
E agora, você está vendo o olho do pássaro? Arjun told, no, no, Gurudev, still I'm not looking the eyes of the, I'm only looking the people of the, Aí Arjuna falou, Gurudev, eu não estou nem vendo o olho do pássaro, estou vendo a pupila dele, só aquela parte negra. Because you gave instruction, have to point it in the, people of the, Por que, Gurudev, você deu a instrução para a gente que a gente tinha que mirar na pupila do olho do pássaro? And I'm not looking. And left side, right side, up, down, everything. Only? Então, eu não tô mirando, não tô olhando em nenhum outro lugar, só na pupila do olho do pássaro. Then Dr. Chara, okay. Now, one, two, three. Then? Aí Dr. Chara falou, tá bom, então, um, dois, três, já. Aí foi e a Dr. Chara tirou a flecha. Todo mundo bateu palma. Then Dronacharya told all his students, look, why I am giving this example? Dronacharya falou para todos seus alunos. This is called one point. If you not one pointed, you cannot achieve your goal. Por que eu estou dando esse exemplo, né? Dronacharya falou para eles. Porque vocês têm que ser unidirecionados, né? Se você não for unidirecionado, focado, você não tem como alcançar a sua meta. That is our spiritual word we are saying. That is called? Ekanista. And one-pointed. If you not one-pointed, Ekanista, who is Harinam, who is Guru, Krishna, you not successful in your spiritual life. Então, em sânscrito, a gente chama esse unidirecionamento de Ekanista. Né? Então, se você não tiver essa ekanista, essa foco, né? Unidirecionado, totalmente ser unidirecionado ao mestre espiritual, ao santo dos nomes Harinama, vocês não vão poder alcançar êxito na vida espiritual. That means you chant holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Once I came, many years ago, one devotee's house, in the house, six japamala. On his wall. Então, uma vez eu vim na casa de um devoto, faz um tempão já, né? Ele tinha seis japamalas penduradas assim. So I asked, why six japamalas here? Eu perguntei, por que você tem seis japas aqui? I have one japamala, you have six japamalas. Why? Eu só tenho uma japa, por que você tem seis japamalas? Maraja, you went to India. Então, japamala é aquele rosário, como se fosse um terço para recitar mantras. Aí. Then I saw one big sadhu. Então, aí esse devoto começou a me contar, sabe, Maharaj? Uma vez eu fui para a Índia, eu vi assim um monge, né? Tipo, que ele era bem grandão. Then I tell Maharaj, you give one japamala, that sadhu also give japamala, this one, big one. E aí, quando eu pedi para esse sadhu, né? Para esse tipo, um monge da Índia lá, bem grandão, assim, pedi para ele uma japamala, um rosário. E aí ele foi e me deu essa aqui, que essa é bem grande, bem grossa. Then I Haridwar and saw one and deadlock sadhu, Janadhari sadhu. Aí quando fui em Haridwar, que é outro local na Índia, eu vi um monge, um sadhu, tipo um santo de dread. Maharaj give one japamala, then Maharaj will give one. E aí eu pedi para aquele Maharaj uma japamala também, ele me deu essa aqui. And in this way, I met with how many? Six sadhus. Why I give japamala? Six japamala. Então assim, eu me encontrei com seis sadhus, né? E aí com seis desses monges, assim, enfim. E aí eu fui, agora eu ganhei seis japas, tá aqui. Vai chant, which japamala you are chanting? Aí eu perguntei para ele assim, mas em qual dessas japamalas que você recita os seus mantras? I have no time to japamala. Aí ele falou assim, eu não tenho nem tempo para cantar mantra, nada. Fica pendurada mesmo. Don't do this, japamala you want. When I'm there, you japamala, take one, only one. Not two, because you have to. Japamala is not different from? Different from Radha and Krishna. Então, por isso que eu sempre falo, né? Que japamala é só uma. A gente só deve ter uma japamala. Né, não duas, só uma. E aí por quê? Porque a japamala não é diferente de Radha e Krishna. Understand? And for one japamala, you chant every day. With fixed number. E com essa única japamala, vocês devem cantar todos os dias um número fixo de voltas. You may chant less, no problem. Two rounds, five rounds, six rounds, chanting. But every day, you have to chant.
Então vocês podem cantar até pouco, tipo 2 voltas, 5 voltas por dia, mas vocês têm que cantar todos os dias. And one pandit, the guru and Krishna. E devem ser muito direcionados, focados em, no guru e no Krishna. Otherwise, you in India take one mantra from Mayavadi guru, Kurmi guru, Gyani guru, Jagrish guru, then which mantra you chant? No, one mantra you chant. Senão você vai tipo na Índia, aí recebe um mantra de um guru Mayavadi, personalista, aí recebe outro mantra de um guru que é um karma e outro um guru Gyani, e aí você não canta nenhum mantra também. No final você acaba não cantando nada, você tem que ser um direcionado. So, I am saying, if you not one pandit, you not seek the sort of mercy of Krishna. Eu estou falando isso que se vocês não forem unidirecionados, focados, vocês não vão receber essa chuva de misericórdia de Guru e Krishna. So Dronacharya adopted all his disciples. Look, Arjun is one pandit. He is looking only the people of the world. Então, com esse ensinamento, Dronacharya estava mostrando para os outros alunos. Vejam, Arjuna, ele é o único que é realmente focado, unidirecionado. Porque this is called our mistake. How will we chant Holy Names and Bhupati Names? Porque ele está apenas olhando a pupila do pássaro. Então, realmente, essa é a nossa nista, essa nossa firmeza que a gente deve ter na nossa prática espiritual, de cantar o som dos nomes e fazer Vajra no estado. You understand? Entendeu? Or now taking one Japamala, then another Sadhguru and Sadhguru keep having Japamala. Another Sadhguru keep having nothing Japamala. Entenderam? Ou você vê um sábio agora, né, um monge, um santo da Índia, enfim, um santo, aí vocês vão e pedem uma Japamala, aí depois vem outro monge, outro santo, aí você vai e pede outra Japamala, nada. Every Naam mantra should be one pai. One pai. Então você tem que ser unidirecionadas com um nome, com um nome e com um mantra. Bal mantra e Mahamantra. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. I am saying because how to one pointed with Guru and Krishna. Então, estou falando isso porque vocês têm que ser unidirecionados com Guru e Krishna. And if you are not, Nishtha will not come. You never have to develop your spiritual life. Se vocês não tiverem essa nista, essa firmeza assim, vocês nunca vão poder desenvolver a sua vida espiritual. And everything you think, everything belongs to Gurudeva. Vocês devem pensar que tudo pertence a Gurudeva. Understand? Entenderam? Everything belongs to Krishna. Isavasa sarumidam jat kinchana jat tene tatta bhajita madhita prasna siddha. Everything belongs to Krishna. So why to Krishna? Guru seva, Krishna seva. Tudo pertence a Krishna, então devemos oferecer tudo ao serviço de Krishna e de Gurudeva. Allah will say, Gurudev, everything belongs to your, but your lotus feet are. E não fala assim, ó, Gurudeva, tudo pertence a você, mas os seus pés de novos são meus. I tell you very, very nice people story, then understand. Então vou contar para vocês uma história. É bem pequena e vocês vão entender esse ponto. Because this is very prominent in Brazil. Isso é algo que acontece muito no Brasil. Qual discípulo? Tipo de discípulo? Arrow disciple. Discípulo de flecha. Gurudev told. Arrow disciple means you got. Taking Japa Mala Harina, Randwell, never. O que é o discípulo flecha? Gurudeva falou. É tipo a pessoa que recebe a iniciação, mas ela depois vai embora, desaparece e nunca mais encontra com o guru. Don't become arrow disciple. Arrow going from the bow and never come back. Não vire discípulo de flecha, né? A flecha, por que flecha? Porque quando a flecha sai do arco, ela vai e não volta mais. Or maybe another disciple of Brazil, what disciple? Gurudeva. Maybe after 15 years. Gurudev. Could you remember to me? Gurudev asked, what is it? Gurudev, forget to me. Going to Vaishnava. Gurudev, when I was 10 years, that time you gave me Diksha Mantra. Now we are 60 years. 50 years? Então, e tem um outro discípulo, tipo de discípulo também, que também acontece muito, que é o discípulo boomerang. É aquele que desaparece por tipo 50 anos, ou por muitos anos, enfim, 15 anos, 20 anos, volta depois e ela fala assim, Gurudeva. Oi, Gurudeva, tudo bem, Gurudeva? Aí Gurudeva pergunta, qual é o seu nome? Gurudeva, esqueceu de mim, Gurudeva, você não lembra de mim? Aí Gurudeva pergunta, mas quando que você tomou a iniciação?
Ah, Gurudeva, tomei iniciação quando eu tinha 10 anos, né? Você me deu Diksha, agora eu já tenho 60 anos. Você não lembra de mim, Gurudeva? Não, you have to country with Guru and Krishna. Não, não, vocês devem entender que você tem que estabelecer uma conexão mesmo com o Guru e o Krishna. Sem ter essa conexão com o Guru, como poder desenvolver seu Bhajan e seu Sadhana? This is very important. Isso é algo muito importante, essa conexão. So one disciple, that actual, that is called the pretended disciple. Então, esse discípulo dessa história aqui, na verdade, ele era um discípulo Pajuta. If Guru will come, then Gurudev say this his mantra. What is mantra, Gurudev? Everything belongs to you. Are your daughter's feet are? Sab kichu tamar charan duti. Então ele falava assim, esse discípulo era um discípulo Pajuta, né? Ele não era verdadeiramente assim no que ele falava, no que ele fazia. E aí toda vez que ele viu o Guru dele, ele falou assim, Gurudeva, tudo que é meu pertence a você, tudo pertence a você, mas os seus pés de lótus são meus. But you cannot cheat Guru. Guru knows your heart. Mas vocês nunca conseguem enganar o Guru, porque o Guru ele sabe o que tem dentro do seu coração. Understand? Entende? You can cheat to others, but you cannot cheat Guru and Krishna. Vocês podem enganar os outros, mas vocês nunca vão conseguir enganar o mestre que é Krishna. But the disciple always use these types of flattering words. Mas esse discípulo sempre ficava falando esse mesmo nenenê. What? O que ele falava sempre? Vocês lembram? Gurudev, everything belongs to your. Are your daughter's feet are? Ele falava isso assim, só para bajular, né? É uma bajulação falsa ao Guru. Ficava falando assim: Gurudeva, tudo que existe é. Tudo é seu, mas os seus pés de lótus são meus. Ok, nice, good. Aí Gurudeva falava assim: tá bom. In this way, maybe 3-4 years passed. E assim passaram-se 3-4 anos. One day Gurudev came to his house. E um dia Gurudev veio até a casa desse devoto, desse discípulo. And about evening time, night time. E já era de noite. Sunset. Já tinha sido o pôr do sol. Guru, he knows this disciple completely well. Stupid nonsense disciple, not good. Only use the flattering words. Então, o Guru sabia que aquele discípulo não era um discípulo bom, ele era um discípulo estúpido, né? Uma pessoa sem noção, que na verdade ele falava todas aquelas palavras para o Guru com uma bajulação falsa. Então, o Guru sabia de tudo isso. Because what he means is, never he serves Guru, nothing. Porque na verdade, aquele discípulo ele nunca realmente serviu o Guru. Nada. So, Guru, he knows this disciple is pretending disciple. Então o Guru sabia que aquele discípulo, ele era um discípulo assim, que ficava assim com essa bajulação falsa. So Gurudev told, listen, now night time, actually tomorrow I have to go my another destination, so tonight here. So just one night, stay in your house, then early in the morning, I will go another place. Então o Guru falou para o discípulo, amanhã ou de manhã eu tenho que ir para outro local, então eu vou passar essa noite aqui na sua casa, só essa noite. E amanhã de manhã eu vou para outro local. So Gurudev told, no need to cook for anything. Just I chant my Gayatri mantra, taking bath in the river and chant my Gayatri mantra. Just to take rest in your house. E aí o Guru falou para o discípulo, não precisa cozinhar nada para mim. Eu vou só no rio cantar, tomar um banho e cantar o meu Gayatri mantra. E eu vou voltar para sua casa, eu vou só descansar. Mas ele falou, não, Gurudev, everything belongs to you, but your lotus feet are mine. Aí o discípulo falou, não, Gurudev, mas tudo pertence a você e os seus pés de lótus são meus. Then Gurudev left his kurta and some cloth, went to take bath in the river. Então o Guru foi e deixou a roupa dele, né, especialmente a curta, né, na casa do discípulo e foi tomar banho no rio. Then after taking bath, Gurudev chanting Gayatri mantra. Aí o Guru foi pro rio, tomou banho, cantou o Gayatri mantra. Maybe 1 and 2 hours, he turned back to his disciple house. Depois de 1 or 2 horas, o Guru voltou para casa do discípulo. When Gurudev came, his house, then a sweet smell came. E aí quando o Guru chegou dentro da casa estava cheirando muito bem, tinha um aroma muito cheiroso no ar. Disciple cooked many kinds of preparation. Então o discípulo ele tinha cozinhado várias preparações. Understand? Basmati rice, very sweet smell coming. Arroz basmati, né? Tem um cheiro muito bom. And also he cooked for laddu, kachori, and many kinds of preparation. O discípulo tinha cozinhado várias coisas, né? Tipo o quê? Laddu, kachori, várias outras coisas. And offered to Thakurji.
E tinha oferecido para a deidade. É, eu digo, Gurudev, take Mahaprasada. Gurudev, por favor, tome Mahaprasada. So they told, no, no, I told you, tonight I will not take prasad, just I take rest in your house. Tomorrow I'll go and the destination. Aí o Guru falou, mas eu te falei que não precisava, que eu não ia comer na sua casa, eu só ia descansar, porque amanhã de manhã eu vou para outro local. Why did you cook this? Por que você cozinhou tudo isso? É? Gurudev, everything belongs to you, but your lotus feet are mine. Gurudev, tudo pertence a você, mas os seus pés de loto são meus. É? Understand? Entendeu? Gurudev, everything belongs to you, but your lotus feet are mine. Gurudeva, tudo pertence a você, mas os seus pés de loto são meus. É, Gurudev, please take prasad. Por favor, Gurudev, toma prasad, toma prasad. This disciple is completely what? Miser disciple. Aí o Guru ficou pensando assim, estranho, né? Porque esse discípulo é tão avarento. In his lifetime, never he spent one penny for Guru and Krishna. Então ele na vida inteira dele não gasta nem um centavo para Deus, para Guru, para Krishna. And now he prepares many kinds of preparation. E agora, lot of money he spent to serve his Guru and Krishna. How possible? E agora ele gastou tanto dinheiro, né, fazendo todas essas preparações para servir Guru e Krishna. Como não é, isso não é possível, muito estranho. And Guru is thinking, maybe this is Krishna's mercy, his many mind is changing. Então o Guru começou a pensar, talvez seja a misericórdia de Guru e Krishna, e talvez a mente desse discípulo já comece a mudar, então. Maybe not my mercy, this is mercy of Krishna's inconceivable mercy. Na verdade o Guru não pensou, não é por causa da minha misericórdia que a mente dele está mudando, não. Com certeza, se ele estiver mudando mesmo, então a misericórdia é sem causa e inconcebível de Krishna. I can't change his mind. Only Krishna can change. Eu não ia conseguir mandar a mente desse discípulo, só Krishna mesmo. Porque Krishna has one potency that is called Achintasakti, inconceivable potency. Porque Krishna tem uma potência especial, que é uma potência inconcebível, a Achintasakti. But what do you think? I did not see this as mercy of Krishna. How possibly change? Mas o Guru ficou pensando, mas eu não vi assim, né, tipo, a misericórdia de Krishna, né, atuar. Como que a mente dele mudou? Ok, so, but again, disciple told Gurudev, take prasad, this belongs to you. Mas o discípulo ficou insistindo, Gurudev, por favor, toma prasada, isso tudo pertence a você, Gurudev. Remember, what is his mantra? Qual era o mantra que ele falava, vocês lembram? What is his mantra? Qual era o mantra que ele falava? Gurudev, everything belongs to you. Gurudev, feet are mine. Gurudev, tudo pertence a você, mas os seus pés de volta são meus. Ele ficava repetindo isso. So, when Mahaprasad came, Gurudev took something. Então, aí, o Gurudev acabou tomando um pouco daquela Mahaprasada. Ele preparou many kinds of preparation. O discípulo disse, ele tinha cozinhado várias coisas, mas o Guru só comeu um pouquinho. Then everything is also distributed the prasad, all his family. Enfim, aí distribuíram aquela prasada para a família inteira e tal, o resto, né, do Gurudev. Next morning, early in the morning, Gurudev packed all his luggage. E aí de manhã no dia seguinte, o Gurudev estava tipo arrumando as coisas dele para ir embora. Then Gurudev, he put his kurta. Aí o Gurudev botou a kurta dele, né, a blusa dele. Then he saw his kurta, his pocket, Gurudev pocket completely what? Empty. Aí o Gurudev viu assim na kurta, que é a blusa que o Gurudev usa, viu assim que no bolso da camisa dele, o bolso estava totalmente vazio. Aí Maria disse, e aí o Gurudev ficou surpreso, ué, pra onde que foi o dinheiro que estava aqui no meu bolso? Last night I left my kurta in my house. I went to take bath with him. Ué, ontem à noite eu deixei a minha roupa, minha kurta, minha blusa aqui e fui no rio tomar banho. E agora que eu voltei, o dinheiro que estava aqui no bolso não está mais. Then Gurudev, ok, Gurudev, no problem. Gurudev again start to go. Aí o Gurudev pensou assim, tá, não tem problema. Mas aí ele foi e continuou para ir embora, a jornada, a partida. Then disciple gave 500 rupees donation to Guru. Aí o discípulo ainda foi e antes do Guru ir embora, deu para ele de doação 500 rupees, que é o dinheiro da Índia. Aí o Guru ficou assim, mais surpreso ainda. In como his possível? Lifetime, he never thought one penny to Guru and Krishna. Now he gave 500 rupees. Se na vida dele inteira ele nunca deu um centavo para servir Guru e nem Krishna, como que agora ele está me dando de doação? Né? 500 rupees, que é um dinheirão, né? So Guru falou, não, I have no need money from this. Aí o Guru falou assim, não, eu não preciso do seu dinheiro, não. Nem Gurudev, everything belongs to you. Mas o discípulo falou, não, Gurudev, mas tudo pertence a você. E
E os seus pés-de-lobos são meus? É, não? Isso, Mahamantra, what is Mahamantra? Qual é o Mahamantra dele? What is Mahamantra? What is Mahamantra? Everything belongs to you, your lotus feet are mine. Então, o Mahamantra desse discípulo não era o mantra Hare Krishna. O Mahamantra era isso. Gurudeva, seus pés-de-lobos são meus. Não, tudo que pertence é seu e os seus pés-de-lobos são meus. He speaks the truth or not? Mas ele está falando a verdade ou não? Because last night when Gurudeva left his kurta, yeah? And he took all Gurudeva's money from his pocket. And he also a big fish. And the rest of money, 500 rupees, that's good money. So the Gurudev, this is belong to you. Mas então, o discípulo estava falando a verdade ou não? Bom, realmente, o que aconteceu no dia anterior, ele pegou o dinheiro da blusa de Gurudeva e com aquele dinheiro ele comprou toda aquela comida e cozinhou tudo para Gurudeva e estava pedindo, Gurudeva, por favor, aceita essa comida, aceita passado. Porque realmente, tudo é seu, Gurudeva. Realmente, ele comprou tudo com o dinheiro de Gurudeva. E aí, daquele dinheiro, tinha sobrado 500 rupees. No dia seguinte, ele falou, Gurudeva, aceita, toma, é seu, tudo pertence a você. Realmente, era o troco, o resto do dinheiro no bolso de Gurudeva. Gurudeva, everything belongs to you, but your lotus feet are mine. I don't want to go here, this is yours, Gurudeva, check this. Gurudeva, aí você dizia, tudo pertence a você, mas os seus pés logo são meus, eu não quero ir pro inferno, toma esse dinheiro, é seu. Then Gurudeva realized, oh, I understand. Last night, you big fist, and I understand. Aí o Guru entendeu, entendi, né? Ontem à noite, né? Aquele seu banquete que você deu ontem à noite, não estou entendendo. De onde veio? Gurudev told, ok. Who is this? This house? Yes, Gurudev, this is your house, not mine. Belongs to you, but your little feet are mine. Aí o Guru falou, perguntou assim, ah, essa casa aqui pertence a você? Aí o discípulo, não, Gurudev, tudo pertence a você, mas os seus pés de volta são meus. This TV? Essa TV aí, Guru perguntou. Yes, Gurudev, belongs to you. Gurudeva, claro, a televisão pertence a você também, Gurudeva. But your feet are mine. Mas os seus pés de lótus são meus, Gurudeva. So Gurudeva told, okay, I take my lead, I take this TV from because this is mine. Aí Gurudeva falou, tá bom então, se a televisão é minha, posso levar? Yes, Gurudev, this is yours, you can't. Claro, Gurudeva, a TV é sua, pode levar, porque não. What do you want, you can take, Gurudev, this belongs to you, but your lotus feet are mine. O que é que você quer, Gurudeva? Você pode levar, Gurudeva, leva tudo, mas os seus pés de lótus são meus. Then Guru hired one boat. Aí o Guru contratou um barco. And told the person, hey, take all his things. Aí o Guru falou assim para alguém, assim, assim, pega tudo que tem na casa dele e coloca dentro do barco. Because he told Gurudev everything. Porque né, o cara, o discípulo não ficava falando isso. Tudo pertence a você, então o Guru. Then Guru talked, Guru told all his things and put on the Então o Guru foi e pegou todas as coisas que ele tinha e colocou dentro do barco. Then now that his house completely was empty. Aí a casa desse homem ficou totalmente vazia. Then his wife told, hey, my husband, why did you send this flooding water, Gurudev? Aí a esposa falou pro marido assim, ai marido, por que você fica falando essa isso para Gurudev, fica bajulando ele dessa forma? Last night he took all money from the Guru and big face. And now you are thinking, you are saying everything belongs to Guru. Why saying this? Ontem à noite você pegou o dinheiro de Gurudev e fez aquele banquete e agora você está dizendo que tudo pertence ao Guru. Por que você fica fazendo isso? Now Guru took all our things and put it. Now our house completely was empty. Você ficou falando aquilo para Gurudev, né? Mas era nessa falsa bajulação que você estava fazendo. E agora Gurudev pegou tudo e nossa casa está vazia. Then husband told, my wife, don't worry. Aí o marido falou assim, minha mulher, não se preocupe não. Now my house completely again return back. A casa está vazia, mas já vou trazer tudo de volta. Well, how possible? Como? Ali, everything belongs to Guru. Why not come back? Tudo pertence ao Guru, né? Como que não vai voltar? Then Guru said on the boat almost start to move. Então o Guru sentou no barco, o barco estava prestes a partir. Then husband told his wife, give one big sword, knife. Aí o Guru foi e pediu para a mulher dele assim, me arranja uma facona. What do you do? Aí a esposa falou, o que você vai fazer com uma facona, uma espada? Look, my house completely empty. Aí o marido falou para a mulher, olha, tá vendo que nossa casa está totalmente vazia, né? Without lotus feet of Guru, how possible I will live? Como que eu vou conseguir sobreviver numa casa vazia sem os pés de lótus de Gurudeva? I have to cut the lotus feet of Guru. Preciso cortar os pés de lótus de Gurudeva e trazer aqui para casa. Não, corta. Aí a mulher falou, mas não, que isso? Cortar os pés do Guru, que isso? Then, disciple, no. I have to take the red lotus feet of Guru, otherwise
I cannot survive my life. Aí o marido falou, não, mas eu preciso pegar os pés e ovos de Gurudeva, senão eu não vou conseguir sobreviver. Then almost the boat start to move. Then the Gurudeva, Gurudeva, please, please, wait, wait, half a second. Aí quando o barco estava prestes a partir, ele veio, o homem, né, o discípulo, Gurudeva, Gurudeva, peraí, espera um pouquinho antes de ir, Gurudeva. Gurudeva, you took everything from my house completely empty. Gurudeva, olha só, você levou tudo da minha casa ficou totalmente vazia. Because that was your, belongs to you. Afinal, tudo pertencia a você mesmo. But your lotus feet are mine. Mas Gurudeva, os seus pés de lótus são meus. But your lotus feet put my house. Então, Gurudeva, deixa eu olhar com seus pés de lótus, deixa eu lá em casa. Vou cortar seus pés de lótus e vou deixar aqui em casa. Aí o Gurudeva falou assim, quer saber? Não quero saber de nada da sua esposa não. Toma tudo e eu vou embora. Então não fique falando assim essas coisas da boca para fora, né? Uma bajulação que você fica falando, mas não é verdade. Vocês devem ser sempre honestos, how como vocês dizem. Everything, everything belongs to Guru and Krishna. Mas, e vocês sempre devem pensar que tudo que existe pertence a Guru e Krishna. I am the servant of Krishna. E vocês também devem pensar assim, eu sou o servo de Krishna. Krishna Seva, everything in your house, you think this is the service for Krishna, Krishna Seva. Tudo que você tem na sua casa, você deve pensar, é para serviço de Krishna. And your wife, children, cats, dogs, and everything you think belongs to Krishna. Sua esposa, seus filhos, cachorro, gato, você deve pensar que tudo pertence a Krishna, and todos. In this way, serve Guru and Krishna and chant holy names, then your life will serve. Então assim, sirva a Guru e Krishna. Cantem os santos nomes e sua vida será exitosa. Fala de Bhakti Vinod Thakur. Manasa Deha Gya Choki Chumora Arpino Tua Pade Nanda Kishora. In my house, everything is right. Belongs to Krishna. Quando o Shlavak teve no Thakur canta essa canção, né, que diz que tudo que tem na minha casa pertence a Krishna. É? Krishna bhajan means this. Everything belongs to Krishna. That is called Krishna samsara. Então, fazer Krishna bhajan, né, você adorar Krishna significa isso. Você pensar que tudo que existe na sua casa é para servir a Krishna. Servant of Krishna. E pensar que você mesmo também é um servo de Krishna. Isso se chama Krishna samsara. Serve Guru and Krishna, then your life will be successful. Então assim, sirva ao Guru e Krishna e sua vida será exitosa. É? Everything belongs to Krishna. And serve to Krishna. Krishna seva, then Krishna will be happy. Tudo pertence a Krishna e usem para servir a Krishna. E aí Krishna vai ficar muito feliz. And give up that duplicity, hypocrisy, and what do you call? And? Fraternity. Então, e abandonem toda duplicidade, falsidade, hipocrisia. E isso de ficar falando essas palavras da boca para fora, uma bajulação totalmente falsa. And you have to become, as a one-pointed, with Arjuna. E vocês devem tentar ser unidirecionados que nem Arjuna. Eh? Understand? Entendendo? But this guy told this story. Gurudev told this story actually. How Arjuna, you are the very nearest of Durjo, you are his father. Dhanacharya, because he's one-pointed with Guru. Eh? Então, contei aquela história, né, de Arjuna. Gurudev contava aquela história. Que significa o quê? Que Arjuna era muito querido do guru dele, pelo guru dele, Dronacharya, exatamente porque ele era totalmente focado e unidirecionado no guru e no que o guru dizia. So guru seva, Vaishnava seva. One point. Yeah, guru, Vaishnava, Vaishnava, guru. Então, para servir o guru e Vaishnava, né? Guru e Vaishnava, né? Os dois, você tem que ser unidirecionado. Understand? Balo Govinda, Balo Hari, Balo Govinda, Balo Hari, Balo Bye.
Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Tato Mati Namandanam, Braja Varanakaro, Gopula Ranjanam, Yeah.
राधा दासी की Bom, Gurudeva está convidando aquelas pessoas que gostariam de aceitar uma japa mala, rosário para cantar os santos nomes.